sentiram, né? Como é que foi nessa temporada aqui no acampamento. E para a gente começar, a fogueira, obviamente, a gente vai acender a fogueira. Mas para acender a fogueira, a gente tem uma musiquinha que a gente canta. A gente começa bem devagarzinho primeiro, que é mais ou menos assim, ó. Sobe a chama mais alto, ilumina e aquece nossas vidas, nossas almas. Sobe a chama mais alto, ilumina e aquece nossas almas. Sobe a chama mais alto, ilumina e aquece nossas vidas, nossas almas. Sobe a chama mais alto, ilumina e aquece nossas vidas, nossas almas.